Eu tô no hardcore. Eu viajei entre dimensões e fui pra um lugar que eu já conhecia. Só que depois que eu voltei, eu acabei ficando no modo mais difícil de lutar pela minha vida. E agora eu tenho que seguir a minha vida mesmo sabendo que eu posso morrer a qualquer momento. Recomponha-se. Um dia você vai saber. E vai ver que não é tão ruim assim. Isso é só mais alguma coisa pra te abalar. Mas como eu disse, todo poder tem um preço. E o poder que você tá carregando é grande. Lembre-se. Não fique com medo de estar no hardcore. Porque é quando o hardcore que você dá amor, você dá e valor a mais valor a sua vida. Porque eu tô me esforçando, velho, pra conseguir voltar meu verdadeiro corpo, tentar salvar pessoas, tentar descobrir mistérios. Eu não fiz nada demais. Eu não matei ninguém. Eu não fiz nada. Eu só tô tentando melhorar minha vida. Aquela criança que há muito tempo eu não via. Ah, cadê sua maturidade, Neil? Cadê? Componha-se. Porque eu sempre tenho que ser essa pessoa sem sentimento. Sempre tenho que fingir pra todo mundo. Que ódio. Agora eu tô nessa praga de hardcore. Já faz 2 dias que eu não saio da minha casa. Isso é um problema. Eu tô até um pouco gripado. Isso pode até afetar em continuar andando aqui, velho. Eu tenho uma armadura boa, mas será que eu consigo sobreviver com ela, velho? Eu vou ter que colocar ela a todo momento. Eu só não queria mostrar essa armadura toda hora, velho. Porque senão ia ficar muito, sei lá, estranho pra mim. É. Saindo à noite. Eu tenho que me movimentar. Nada melhor que uma noite cheia de monstros pra eu começar a ter coragem pra poder andar aqui. Eu tenho que viver a minha vida normal. Pensa, eu já fui em mundos que não era hardcore, mas você só tinha uma vida. E você tinha que sobreviver por ela. Ah, zumbizinho, acho que pode me derrotar. O problema é que essa espada é com repulsão. Eu não consigo matar logo esse trem. Ó, o pai dela. Ah, velho, o problema é que já tá vindo todo mundo junto. Caraca. Véi, agora é esqueleto. Morre de... Ah, pensando bem, é em outra série, né? Sai daqui, droga! Minha espada... Ah! Sai! Ah! Que droga! Assim, parece que eu tô... Ih, é verdade! Quando você tá no hardcore, tudo fica mais difícil. Véi, eu não tinha parado pra pensar. Então é melhor eu ficar só sair de casa em momentos importantes. Então, por enquanto, já que tá à noite, eu vou apenas dormir um pouquinho. Nossa, ele nunca para de que esse estranho laboratório. Aquele mano já destruiu um igual. Nossa. Aquele tridente tá ligado com o joia. Se eu tenho a joia, eu posso ir atrás do Neil. Não desse Neil. Do verdadeiro. Aí eu vou ter os dois poderes e eu vou poder me juntar de volta. Só espero que ele não fique aprimorado.
depois que eu consegui acabar estraçalhando um pouco esse portal, consegui que acabasse quebrando uma regra. Ele não sabia isso, colaborou demais. É mesmo, né? E eu tinha que fazer uma coisa. Eu, até o momento, quero ficar de olho nesse ninho daqui também. Mas eu quero continuar olhando aquele ninho de Darkstopia. Será que o treinamento dele tá valendo a pena? É só mais um que será derrotado. Mas eu tenho um presentinho pra esse daqui. Tá do lado de cá. Terá mais problemas. Meu servo, venha. Finalmente eu cheguei nesse lugar depressivo. Bom saber que esse meu não é alegre como aquele. Eu não acredito que um dia eu já fui ele. Mas fazer o quê? Acabou que eu também fiquei no hardcore por viajar em dimensões. E o senhor Rumpelstiltskin não conseguiu. Por quê? Qual é o tipo de magia que ele usa? Mas mesmo no hardcore, eu vou matar o Neo de novo.